Terça-feira, 16 de maio. O Tribunal Superior Eleitoral cassou o mandato de deputado federal do ex-procurador da República Deltan Alagnol, do Partido Podemos, do Paraná. Embora a decisão do colegiado tenha sido unânime, ainda cabe recurso no Supremo Tribunal Federal. Se inscreva. Inicialmente vamos relembrar quem é Deltan Dallagnol. Deltan Dallagnol foi procurador da República entre 2003 e 2021. E antes de seguir a carreira política, ficou nacionalmente conhecido quando, a partir de 2014, se tornou coordenador da Força-Tarefa da Lava Jato, em Curitiba, no Ministério Público do Paraná. Em 2022 concorreu para deputado federal pelo Partido Podemos e foi o mais votado do Paraná, somando mais de 340 mil votos. E por qual motivo Deltan foi cassado pelo TSE? Existia uma ação no TSE questionando o registro da candidatura do ex-procurador. A ação alegava que Deltan teria pedido exoneração do cargo de procurador, mas havendo contra ele 15 procedimentos administrativos, além de ter sido condenado em outros dois processos disciplinares findos as penas de advertência e censura. Assim, nos autos do processo, é sustentado que Deltan se valeu da exoneração como manobra para burlar a lei de inelegibilidade e a lei da ficha limpa. E o que o TSE é decidiu? O colegiado do Tribunal Superior Eleitoral decidiu, por unanimidade, encaçar o mandato de Deltan Dallagnol. Os ministros entenderam que ele cometeu irregularidade ao pedir exoneração do cargo de procurador, pois ainda respondia a procedimentos administrativos, procedimentos estes que poderiam resultar em penalidades. Assim, a decisão ressaltou que a lei da ficha limpa e a lei da inelegibilidade não permitem a candidatura de quem deixa o Judiciário. Ou o Ministério Público, para escapar de penalidades. É interessante frisar que, embora a lei da ficha limpa falhe em inelegibilidade por oito anos para essa conduta, a decisão do Tribunal Superior Eleitoral não mencionou que Deltan Dallagnol está inelegível por esse prazo. A partir de agora, o que acontece com Deltan Dallagnol? A decisão tem efeito imediato. Então, Deltan perdeu o cargo de deputado federal. Mas ele ainda pode recorrer da decisão diretamente no Superior Tribunal Federal. Em resposta, o ex-procurador, e agora ex-deputado federal, se expressou indignado contra a decisão, sugerindo que foi um ato de vingança contra agentes da lei que combatem a corrupção. Com a perda do mandato, quem vai assumir o lugar de Deltan? Ainda não é sabido quem ocupará a vaga de Deltan na Câmara dos Deputados. O que se sabe é que cabe ao Tribunal Regional Eleitoral do Paraná cumprir imediatamente a decisão proferida pelo Tribunal Superior Eleitoral. Nas redes sociais, Deltan Dallagnol se manifestou com indignação, reforçando que seguirá lutando pelo seu propósito de servir a Deus e ao povo brasileiro, no seguinte comentário. 344.917 mil vozes paranaenses e de milhões de brasileiros foram caladas nesta noite com uma única canetada. Ao arrepio da lei e da justiça. Meu sentimento é de indignação com a vingança sem precedentes que está em curso no Brasil contra os agentes da lei que ousaram combater a corrupção. Mas nenhum obstáculo vai me impedir de continuar a lutar pelo meu propósito de vida de servir a Deus e ao povo brasileiro. Se inscreva. Isso nos ajuda muito. Também compartilhe, curta, ative as notificações e comente quais notícias você gostaria de ver aqui. Empório das manchetes. Informação rápida.